gente linda! As seguidoras sempre me pedem dicas de moda. E não só de moda, de como se vestir, mas dicas de onde comprar roupa, que entregue em todo o Brasil, que tenha tamanho decente, que seja amiga do bolso. Então eu resolvi dar umas dicas pra vocês e pra isso selecionei uma série de roupas numa marca que é muito amiga do blog, que é muito amiga do meu guarda-roupa e que é muito amiga da minha vida. A Quintes! E chegou aqui a minha caixa de escolhidos da Quintes, cheia de roupinhas com muitas dicas pra vocês. E é claro que não vou deixar de enaltecer aqui o carinho que a marca tem com a gente, que me mandou até essa caixinha fofa aqui, ó, com muitos votos de Feliz Ano Novo, Feliz 2018, e um presentinho aqui, olha, que meu ano novo agradece muito, pra comemorar o final de um ano maravilhoso e começar outro. Mas vamos ao que interessa aqui, que são as dicas com roupinhas para o verão. Então eu levei em consideração muito das reclamações que vocês têm e selecionei uma série de coisas pra gente ver aqui. Então anota aí as dicas, vamos lá. Aposte em cores claras, elas não vão te matar, eu juro, não é nenhum bicho de sete cabeças, gente. Cor clara dá a impressão de você ser maior, aquele efeito visual? Dá. Mas e daí? Se você é gordinha, todo mundo já tá vendo que você é gordinha. Não é uma cor clara ou uma cor escura que vai fazer isso mudar. Segunda dica desse verão. Presta atenção nos tecidos que você tá escolhendo. Existem tecidos ou roupas que têm forros muito grossos que elas dão muito calor. E aí, às vezes, elas podem nem ter manga, mas apenas dão muito, muito calor. Terceiro, bracinhos de fora. Eu sei que tem gente que não gosta e vai ter dica pra quem não quer deixar o bracinho de fora. Mas, gente, vamos se libertar dessa vida. Você pode usar tudo. Quarta dica, não é porque é calor e porque é verão e porque tá todo mundo suando que você precisa andar bagaceira na sua vida. Você não precisa. Rendas são fresquinhas, elegantérrimas. Brilhos, brilhos em camiseta, brilhos em toda a vida. Brilhos dão um toque de glamour ao look. Cortes legais. De repente um tecido reto, um tecido plano, que dá um toque de finesse na coisa. E a quinta dica, não tenha medo das calças. Às vezes uma calça cai super bem no look de verão e você não precisa escolher uma que você passe calor. Aproveita essa onda das pantacourt pra investir nelas no verão. Também, claro, você pode usar shorts, maravilhoso, também isso super funciona. Então bora ver essas roupinhas no corpo, essas dicas na prática. Bora! Então vamos à primeira peça aqui, olha só! Este macaquinho maravilhoso! Esse macaquinho maravilhoso, tá vendo? Ele tem, é de short, né? Macaquinho, gente, é um shortinhos. Com mangas de renda, bafo, ó. E um decotão muito, muito, muito sensual. Por que que eu selecionei esse macaquinho aqui, gente? Porque apesar dele ser preto, eu sei que muitas de vocês amam um preto. E tá tudo bem, eu gosto também, eu uso também. Mas ele é curto, chique e tem as mangas que, pra quem não gosta de mostrar o braço, funcionam. E ao mesmo tempo não deixam você passar calor, porque elas são completamente abertas. Muito, muito, muito útil. E você pode usar tanto com uma rasteirinha ou pra sair à noite, arrasar na noite com um saltão maravilhosa. Uma peça que eu amei de paixão no site quando eu vi, gente, que tem muito a minha cara. E tem um tecido bem fininho e tem uma cor clarinha que é bem a cara do verão. É esse vestidinho floral aqui, ó. Que ele tem um corte evasê aqui embaixo, ele tem um corte, mais, ele tem uma saia mais aberta, que não aperta no quadril, não marca a barriga. Então ele é um vestido que é muito gostosinho, porque ele não marca nada. E ele é bem acinturado, então ele é bem sequinho na parte de cima, bem justinho na parte de cima. Ele é sem manga, coisa que eu amo de paixão. Eu sei que tem menina que não gosta, mas aí você pode usar, sei lá, com um cardiganzinho e tal. E ainda assim você tá livre, leve e solta pra ir curtir o verão. Mas se você fizer a linha dark e quiser coisas mais escuras, eu selecionei aqui um conjuntinho que eu achei muito, muito irado. É um vestidinho de malha por baixo, tá vendo? Ele tem alcinhas e ele é um vestidinho curtinho. Ele não é longo, ele é curto, justo. Mas, pra você não ficar encanada, não ficar desconfortável, caso você não queira, tem por cima uma blusa que tem brilhos dourados. Brilhos dourados. Eu amo brilho na minha vida. E ela é levemente transparente. Então, você pode usar ou com esse vestidinho preto por baixo e ela por cima, que dá super certo e ainda realça o brilho dourado.
Ou você pode ser mais ousada ainda e botar uma pantacur, uma calça, jeans e usar com sutiã. Ou um sutiã strap, já imaginou? Um de renda, assim. Enfim, só por baixo da blusa. Porque daí vai aparecer, vai dar essa transparência. Vai ficar sem suela, hein? Outra coisa que tem... Brilhos! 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 Eu amo brilhos! É essa regata aqui, ó. Que eu amei de paixão. Eu tenho uma queda por dourado, tá, gente? Já aviso. Mas ela é muito legal. Eu amo alças finas. Eu acho que é uma coisa que a gente... precisa ter mais no plus size, porque passou da hora de a gente se livrar dessa noia com o braço, gente. Tá calor, bota o bracinho de fora. Enfim, e o legal disso aqui é que você pode dar um laço e deixar cair o laço sobre o ombro. Ou você pode amarrar o laço na frente, onde você quiser, na verdade. Acho muito legal. Acho que, assim, são esses detalhes que deixam as peças mais ricas. E essa blusa aqui também, assim como a outra dourada, você pode usar... com uma calça jeans, você pode usar com um jeans preto, você pode usar com uma saia. Então, assim, muito, muito versátil. Então fica aí a dica de uma regata que festiva, porém maravilhosa. É claro que eu não vou usar só pra festas, mas aqui é maravilhoso e funciona super pra uma balada no verão, pra sair no verão, pra ser feliz no verão. E por falar em verão, meu Deus, vamos falar do quê? Gente, maiô. Eu sei, aqui estamos falando, ai, se liberta disso, se liberta daquilo... Eu mesma uso um monte de biquíni e eu uso um monte de maiô também. Por quê? O maiô é muito confortável. E uma grande reclamação que eu tenho muito de vocês... Ai, eu não consigo, meu peito não fica sustentado em biquínis, em tomaras que caia. Então eu selecionei aqui um maiô que ele é um pouquinho mais fechado, mas o quê? Dá pra você fazer a Kardashian e abrir o decote? Dá. Se você quiser deixar os peitão pra fora... Acho ótimo. Mas enfim, eu selecionei esse maiô aqui que tem esse zíper no meio, porque achei ele elegante. Eu gosto muito da mistura de P e B, preto e branco. Acho elegante. Acho que ele dá uma ótima sustentação pra quem tem peito grande, porque a alça dele não é tão fina. É fina o suficiente pra você ficar confortável. E ainda é um maiô que ele não é tão cavado, não é tomara que caia. Os peitos ficam muito bem guardados aqui, protegidos. Se você quiser dar uma sensualizada... abre um pouquinho o zíper. E pra casar com esse maiô, não sei se vocês já repararam assim na vida, mas eu tenho um amor profundo, profundo por abacaxis. E aí eu achei essa saída de praia, gente. Sério, é de chorar de emoção. Olhem esta saída de praia, tem um abacaxi na saída de praia, meu Deus. Você quer coisa mais verão do que um abacaxi na saída de praia? Não tem. E aí eu achei que ela ia combinar perfeitamente com o maiô P e B, porque o maiô é predominantemente preto com o zíper branco. E a saída de praia é predominantemente branca com abacaxi preto. Maravilhosa esse conjunto. E a saída de praia, gente, eu fui muito relutante com saída de praia boa parte da minha vida. E eu percebi que, assim, ir pra praia, pra mim, virou uma coisa muito mais do que só ir tomar sol ou só ir mergulhar. Virou uma coisa muito um ritual de amor próprio e de... ai, sabe, de enaltecimento, de amor, de felicidade e tal. E assim, eu comecei a pensar que, pô, eu queria estar vestida pra essa ocasião, sabe? Assim como eu me visto pra ir pra balada, assim como eu me visto pra ir sair pra um almoço, eu pensei, pô, eu quero me vestir pra ir pra praia também. Outra coisa, gente, saída de praia. Tecidos gostosos, por favor, arejados, maravilhosos, pra você não passar calor, né? E por fim aqui, vocês vão me matar, porque eu amo roupa clara também, tá, gente? Eu vi essa blusinha aqui, que eu não sei se dá pra ver no vídeo, mas ela tem uns brilhos prateados. E ela é uma blusinha muito ano novo feelings, mas que depois que passa o ano novo, você pode usar na vida feelings, é isso. Você pode usar pra sair com o boy, pra ir no cinema, pra ir jantar, pra ir trabalhar até... porque ela tem uns recortes diferentes aqui embaixo. E ela tem uma gola ok, ela não é super decotada. Ela tem uma manga que também é super ok, tá vendo? É uma manga curtinha. E ela tem um tecido, que é o que eu tenho que falar que é o mais legal dela. Mais fino, assim, bem fino, na verdade. E bem arejado. Então não é aquele tecido, tipo, que vai ficar te deixando com calor, te deixando suar horrores. Por exemplo, se você for usar pro ano novo, você pode usar com uma calça branca. Ou com uma calça jeans clara. E na vida você pode contrastar a peça clara com brilhos prateados com uma calça mais escura. Mas você também tem a opção de contrastar, por exemplo, com uma calça listrada. E faz um mix de coisas que deixam o look muito mais interessante, por exemplo. Vamos tentar, então? Mas eu espero que...
vocês tenham pegado as dicas, que vocês anotem, que vocês levem pra vida de vocês e usem isso na hora de comprar uma roupa nova, na hora de escolher aquela coisinha básica linda. Vou deixar o link direto pra vocês aqui na caixinha de descrição do vídeo. Todas as peças desse vídeo são da Quintes. Muito obrigada, Quintes, por ajudar a gente nas dicas, por ajudar a gente nas escolhas, por ajudar a gente nos momentos mais gostosos. Eu espero que vocês tenham curtido as dicas e deixa aqui nos comentários o que vocês querem ver mais. Não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu joinha e a gente se vê na próxima. Um beijo muito fashion pra vocês.